Olha, tudo começou depois que dois dos suspeitos teriam aí assaltado um motorista de aplicativos ali no conjunto Veracruz 2. Eles fizeram ali o pedido da corrida. Quando o motorista chegou, eles roubaram o carro deste motorista. Isso foi na sexta-feira. E durante a sexta até a noite de sábado, eles saíram cometendo vários crimes aqui na região oeste da capital. Logo depois, ali no João Brás, eles acabaram colocando fogo neste carro. Foi aí que eles decidiram ir para casa de um dos suspeitos, que fica ali no residencial, no residencial Primavera, onde eles encontraram a vítima parada na porta da casa. Foi quando eles decidiram matar essa pessoa, mesmo sem conhecer. Quem vai dar mais detalhes pra gente é o Major André Soares, aqui do 42º Batalhão da Polícia Militar, que vai dar todos os detalhes pra gente. A partir do momento que eles chegaram na casa de um dos suspeitos, eles avistaram essa pessoa e decidiram matar do nada, Major. Aconteceu esse roubo na sexta-feira e os policiais intensificaram o patrulhamento, continuaram atrás do veículo, né, que foi levado no motorista de aplicativo. Então, no sábado, o veículo foi localizado, na madrugada, pegando fogo. E alguns policiais conseguiram abordar dois suspeitos próximos. Eles estavam mais ou menos próximos a esses veículos. Mas não conseguiu fazer nenhum vínculo, né, de ligação com que foram eles que roubaram ou que atearam fogo ao veículo. Mas qualificaram, né? O policial tem o tirocínio, qualificaram eles. E no outro dia cedo, quando passaram o serviço, passaram tudo isso aí. E logo foi localizado um corpo em chamas, né? Próximo também do local. Então, já a gente, na hora, falou, não, vamos, deve ter sido esses bandidos. Foram tirar a dúvida. Chegando na residência deles, viu que tinha sangue, eles não estavam lá. Mas tinha sangue no local, então continuou ainda o trabalho atrás desses bandidos. Eles foram localizados em Aparecida, de Goiânia. Então chegaram lá no local, os policiais chegaram, e eles negaram o crime, mas um terceiro que estava lá, que eles pediram ajuda para ele, falou, olha, eu tenho aqui, eles me mandaram os vídeos, me pediram ajuda para buscar eles, para eu pedir um Uber. Então aí eles mandaram todos os vídeos, né? É uma brutalidade, né? Um assassinato cruel. E eles alegam isso, que a pessoa estava lá na porta da casa deles, na madrugada, e eles chegaram e decidiram matá-lo. Pelo jeito como a vítima foi morta, eles são altamente perigosos, né? Sim, né? Amarraram a vítima, né? Mataram eles a paulada, né? E mandou tudo isso aí pro conhecido deles, né? Avisando que mataram e tentaram ainda queimar, né? Sumir com o corpo. Inclusive, eles queriam até enterrar o corpo no mesmo local onde eles cometeram o assassinato, né? É, exatamente. Eles tentaram ficar discutindo, decidindo, né, o que iam fazer, né? Se enterrar o corpo, aí o outro quis queimar, jogar fora, né? Então optaram por jogar fora o corpo e queimar. Inclusive, nós temos aqui o nome dos suspeitos, é o Pedro Paulo de Carvalho Paes, tem 31 anos, ele estava com a tornozeleira eletrônica, o Anderson Moreira Santos, de 23 anos, são apontados aí como os autores do homicídio. Agora, o Jefferson Moreira Mendes, de 25 anos, ele teria ajudado na fuga, né, Major? Sim, para essa pessoa que eles mandaram os áudios e os vídeos, né, e pediram para ele pedir um Uber, né? Então, ele pediu isso aí e ele... Quando a polícia chegou lá, ele já falou, mostrou para as equipes, né, tudo que estava no celular dele. E os suspeitos têm passagens? Muitas passagens, né? São bandidos, perigosos, né? E estava com tornozeleira eletrônica na rua e cometendo crime. E a vítima? A vítima tinha uma passagem há muitos anos atrás, por roubo. Agora, isso não justifica nada a maneira como ela foi brutalmente assassinada? Não, claro que não. Ali é um homicídio, né? Terrível, né? Uma pessoa amarrada, morta, pauladas. E qual o próximo passo agora da polícia? Já entregou os suspeitos para a Polícia Militar, agora é só fechar mesmo o cerco e terminar as investigações, né? Sim, eles foram autuados ali pelo roubo, né, do Uber, também pelo homicídio e ocultação de cadáver. Agora a polícia já tem indícios de que quais crimes eles cometeram quando eles estavam com o veículo do Uber? É, isso aí a gente está levantando, né, que eles assaltaram pessoas, né, fizeram roubo a transeunte, né, utilizaram o carro para isso. Então vão ser ainda autuados em mais crimes ainda. Major, muito obrigado pela participação, tá aí, viu? A polícia então dando resposta e é bom a gente frisar aqui que a polícia foi bastante inteligente, a Polícia Militar, porque eles fizeram ali, enquadraram, pelo menos colocaram o registro que encontraram esses dois suspeitos perto desse carro que estava sendo queimado. Logo em seguida apareceu o corpo que estava sendo carbonizado, eles fizeram a ligação, chegaram na casa de um dos suspeitos, encontraram indícios que ali teria um crime e foram então até eles e acabaram, e o resultado foi a prisão desses três suspeitos por latrocínio.